Um adolescente de 16 anos sumiu no mar após pular de um deck. Amigos e parentes dizem que ele não sabia nadar. Se não sabe nadar, por que é que pula na água, meu Deus do céu? Deixa eu ver a reportagem inédita. Bombeiros usaram uma moto aquática e um bote para tentar localizar o adolescente. O amigo pediu socorro neste posto dos bombeiros, que iniciaram as buscas. Conhecidos também ajudaram a procurar o garoto. Procuramos de ponta a ponta do monumento até a ponte do Mar Pequeno, na beirada toda. Infelizmente saiu para esse dia aí para brincar e acabou se afogando. A mãe está em estado de choque, o pai também não consegue nem, começa a falar, começa a chorar. Então é uma coisa que deixa todo mundo assim, um pouco abatido. E enquanto o jovem não é localizado, a angústia da família só aumenta. A gente só quer encontrar o corpo dele, só isso, para poder ter um enterro digno, poder acabar esse sofrimento logo.